Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que foram liberados recursos para governos estaduais e municipais comprarem equipamentos médico-hospitalares e móveis para as UPAs 24 horas. Criado o sistema nacional e Comitê Gestor de Enfrentamento ao Preconceito e à Violência contra lésbicas, gays, bissexuais, transexuais e travestis. Você vai ouvir também que os partidos da base aliada do governo no Congresso apoiam a proposta de plebiscito para a reforma política. Daqui a pouco às sete da noite da Voz do Brasil em todas as emissoras de rádio do país. Até já.